Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Então, eu sou a Michele, sou teleregulador de enfermagem aqui do Telesaúde, Núcleo Técnico Mato Grosso do Sul. Prazer imenso retornar às nossas atividades de teleeducação. E a demanda de hoje é que nós pudéssemos conversar sobre um material do Ministério da Saúde, que é um dos cadernos de atenção básica, que vai tratar sobre o pré-natal de baixo risco ou de risco habitual. E a motivação dessa conversa no dia de hoje é a demanda que nós temos recebido de dúvidas e da necessidade, então, de uma conversa com os enfermeiros da atenção básica que estão fazendo pré-natal e que gostariam, então, de retomar algumas coisas do caderno 32. Então, esse é um material que está disponível. Nós vamos deixar também disponível no nosso site aqui do Telesaúde, para que você possa fazer o download se você ainda não fez. Mas esse caderno, assim como os outros, onde é que você encontra? Então, no site do Departamento de Atenção Básica do Ministério da Saúde, que é o dab.gov.br, você encontra lá a parte de publicações. Aí, você clicando em publicações, você vai para cadernos. Aí você clicando em cadernos, ele abre todos os cadernos de atenção básica que estão disponíveis para uso nos serviços. E antigamente ele vinha, né? A gente recebia do Ministério ele impresso nas unidades cadastradas, né? Conforme o endereço que estava cadastrado no Quinés. E atualmente, até por uma questão, né, de parar com essa coisa de impressão mesmo, né? A ideia é que a gente se habitue, então, a utilizar outros meios de acesso, então a gente tem a disponibilidade dele em PDF. E é o que a gente mais tem utilizado. Então, você pode fazer o download, salvar como você quiser. E eu não sei qual é a realidade de vocês aí nas unidades, mas vocês podem, inclusive, né, se tiverem a oportunidade de salvar nos seus dispositivos, né, enfim. Tem gente que já está usando um tablet ou usa o teu celular ou computador, enfim, para ter o teu material de pesquisa e de consulta bem próximo, quando você precisa realmente recorrer, né, ao nosso auxílio aos universitários, né, que a gente brinca. E esse é um material muito bom, pessoal. Ele está dividido em várias partes. Ele tem uma discussão que é para toda a equipe de atenção básica. Então, ele vai desde o pré-natal. Se conversa um pouco da parte antes até, né, da concepção, e ele vai até o puerpério. Então, o foco mesmo é a equipe, tem ações para todo mundo, e nós vamos fazer um pequeno recorte dessa parte, que é realmente a parte 1 do pré-natal em si, para que a gente possa, então, atender um pouco essas dúvidas dos nossos colegas enfermeiros. Então, nós vamos trabalhar aqui a partir da página 24. E eu nem fiz o slide, moçada, eu optei por colocar já para a gente manusear mesmo o caderno, até para você ver como é que aparece o layout da informação e tal. Então, nós vamos trabalhar o próprio caderno na íntegra, não fiz cópia, nada, ele está aqui como ele aparece lá no site. Então, nós vamos começar a falar um pouquinho desse contexto da. Então. Qual que é a grande missão, né, do pré-natal? Então, nós temos aí algumas coisas interessantes para pensar. Nós temos a questão da redução da mortalidade materna, e isso ainda é um desafio. E para a gente falar em Mato Grosso do Sul, estamos falando igualmente nesse desafio, porque ainda temos uma mortalidade materna, alta a partir de 2 dígitos, e nós queremos reduzir. E nós ainda temos uma população vulnerável, né, para algumas situações. Então, quando a gente fala de mortalidade materna, e a gente tem um contexto em Mato Grosso do Sul que pode, então, contribuir, né, pela questão de vulnerabilidade. Então, nós temos aqui em Mato Grosso do Sul, a segunda maior população indígena do país. Então, a primeira população, maior população indígena do país, fica no Amazonas, e a segunda já em Mato Grosso do Sul. E a população indígena entra como um critério aí de vulnerabilidade. Então, a mortalidade materna para esse segmento ainda é um desafio. Então, nós precisamos realmente unir esforços para que a gente possa realmente diminuir mortalidade materna.
A mortalidade materna, só para a gente comentar um pouquinho, ela se divide, né, em causas diretas e indiretas. Então, as causas diretas, tudo aquilo que afeta essa mulher, que pode levá-la a óbito, relacionada à condição do gestar. Então, só por gestar, né, e parir, ela tem essa... por isso chama causa direta, né? Então, por ela gestar, o acontecimento tem que estar diretamente relacionado. E nas causas indiretas, significa que essa mulher já tem condições prévias ou vulnerabilidades ou critérios clínicos e que o evento gestação só fez potencializar esse quadro que ela já tinha de base. Então, nós dividimos isso em causas diretas e indiretas. Igualmente, quando a gente fala do desafio, estamos falando, né, de trabalharmos as causas diretas e indiretas para reduzir mortalidade materna. Então, quando a gente pensa nas causas diretas, nós estamos falando exatamente de acesso a serviços e de qualidade de assistência, porque nós temos um reflexo direto da atenção ofertada ao paciente ou a falta de atenção ou a não qualidade dessa atenção, refletindo diretamente na mortalidade materna por causas diretas. Então, nós temos aí um grande desafio para diminuir mortalidade materna, que é realmente o acesso e a qualificação da assistência prestada para que a gente possa, então, dar conta e ter bons resultados. E, com isso, diminuir a mortalidade materna. Então, vamos começar falando do porquê fazer o pré-natal, né? Então, nós temos aí a questão, primeiro, da gente conseguir fazer o acompanhamento. Eu vou mexendo aqui agora no caderno para que a gente possa falar um pouco da importância da assistência ao pré-natal. Esse recorte que eu fiz foi o que eu acho de mais importante para conversar aqui, mas não significa que eu estou abrangendo o caderno como um todo e você pode tranquilamente trabalhar os pontos que eu não vou falar aqui, tá? A importância da assistência pré-natal aqui, então o Ministério já coloca que é assegurar o desenvolvimento da gestação e permitir o parto, né, o parto saudável e um recém-nascido saudável. E que isso não tenha nenhum tipo de impacto para a saúde materna e, inclusive, abordando aspectos psicossociais e atividades educativas e preventivas. Então, ele não está focando somente na atividade assistencial curativa em relação aos procedimentos tecnicistas que nós vamos trabalhar. Uma evidência importante que ele traz nesse material é que o principal indicador de prognóstico ao nascimento é a assistência ao pré-natal. E aí vocês podem ver aí um grau de recomendação B, então uma evidência bem forte, ou seja, ter acesso ao pré-natal, a assistência pré-natal faz toda a diferença. Os cuidados assistenciais no primeiro trimestre são utilizados como um importante indicador de aumento de qualidade dos cuidados maternos. Então, também uma evidência bem forte para isso. Então, o que nós precisamos fazer? Ter o início precoce do pré-natal, porque isso é essencial para essa assistência adequada. O número de consultas, então, se nós pegarmos aí as evidências, ainda tem algumas questões discrepantes. Mas o Ministério da Saúde coloca que o adequado seria um calendário que seja superior a 6 consultas, porque entende que um número mais reduzido poderia não trabalhar todos os temas envolvidos nesse processo durante a gestação e que a gente deve trabalhar no pré-natal. Então, entende-se que o fato da gente ter um número menor de consultas pode atrapalhar na não abordagem, né, não trabalhar as questões importantes para esse pré-natal. Mas, uma outra questão que se coloca também é a qualidade, porque às vezes você tem uma gestante que cumpre um calendário bacana de pré-natal, ou seja, tem até um número superior a 6 consultas, mas dependendo da qualidade dessas consultas, talvez igualmente você não tenha atingido o objetivo de abordar todos os temas que são importantes a esse ciclo, por falta, então, de uma sistematização desses atendimentos, ou por uma limitação do profissional, ou por uma agenda muito apertada, que essas consultas são muito rápidas, consultas muito conduzidas de uma forma onde não haja um espaço de discussão e tal, enfim, por N motivos. Então,
Por isso que quando a literatura traz essa questão do número controverso, do que seria um número adequado, é porque só o número também não basta. Mas o Ministério fez uma convenção aqui da gente colocar um número igual ou superior a 6 consultas e ser um medidor de qualidade importante. E eu convoco você a pensar nesse nosso material aqui em relação à qualidade dessas consultas. Então, eu tenho um número para pensar, mas também tenho a qualidade dessas consultas, ou seja, que temas eu vou abordar nessas consultas, eu estou conseguindo colocar o que é básico de ser tratado nesse período, nesse ciclo todo até o final, né? Então, não pensa só no número. O número é importante porque os indicadores nossos vão ser fechamento do puerpério, ele vai estar contando, né, no nosso indicador de qualidade, se tem 6 ou mais consultas, igual ou superior a 6, mas o importante aqui é que a gente não deixe de pensar também na questão das consultas, da qualidade dessa consulta, da informação, enfim. Tá? Então, a importância do pré-natal começa aí. E é claro que a gente tem que falar um pouco da organização do serviço. Por que a gente fala da organização do serviço? Bom, primeiro nós temos que ver como é que vai ser executado, como é que nós vamos ofertar esse serviço, quais são os profissionais envolvidos, qual é o acesso que a nossa clientela tem para utilizar o nosso serviço, se está ou não adequado, enfim, vamos planejar isso. Então, o Ministério coloca algumas sugestões nesse tópico e alguns pontos que eu vou colocar aqui para vocês. Então, essa unidade básica, né, o nosso serviço na atenção básica, ele tem que ser uma porta de entrada preferencial para essa gestante no acompanhamento. A atenção básica é um ponto estratégico, porque é o ponto mais próximo da casa dela, de onde tudo acontece, a dinamicidade de um território. Então, nós precisamos legitimar a atenção básica como sendo reconhecida e referenciada pelo seu próprio usuário. Então, ele se sente acolhido, ele sabe que ele tem aquele serviço onde ele faz vínculo com a equipe. E a ideia é que nós possamos trabalhar a integralidade do cuidado nesses atendimentos. Então, nós precisamos integrar os diversos trabalhos, precisamos integrar o trabalho do pré-natal, as atividades educativas, as atividades de imunização. Precisamos trabalhar as pessoas que estão com maior dificuldade. Precisamos fazer o segmento de quem vai ser referenciado para um outro nível de complexidade do sistema. O que significa isso? Aquela gestante que nós vamos referenciar para a especialidade, para o pré-natal de alto risco. Nós continuamos seguindo com essa paciente da básica. Mesmo que ela vá para algum outro serviço, ela continua fazendo um acompanhamento paralelo conosco, tá? Porque é onde tudo acontece. Então, a ideia é essa, é a gente poder apropriar o paciente de usar a atenção básica, e isso tem tudo a ver com a agenda. E por que isso? Porque quando eu faço uma agenda extremamente engessada, e qual que é a crítica da agenda engessada? O que seria uma agenda engessada? Agenda engessada seria aquela agenda que eu coloco, bom, eu vou atender gestante na segunda de manhã e só na segunda de manhã. Ou eu vou atender na quarta de tarde e eu não oportunizo aquela que faltou ou aquela que tem alguma dúvida, eu não oportunizo em outro momento na minha agenda. Então, eu engesso para esse grupo apenas determinados períodos na agenda. E a gente vê que isso pode ser um risco para a barreira de acesso. Então, a primeira coisa que eu convido você a pensar e refletir no seu processo de trabalho, como que vocês organizaram essa agenda? Para você fazer um cálculo, né, Michele, como que eu sei, para eu organizar uma agenda no início do ano, como é que eu poderia saber quanto que eu vou ofertar, né, de pré-natal? Tenho que ter uma bola de cristal? E que bom que não, porque a gente tem uma continha para te ofertar que é baseado no seguinte: você pega os teus nascidos vivos do ano anterior e acrescenta 10%. Então, o fato de você acrescentar os 10% ali te dá uma margem de mudança. Então, você consegue, mais ou menos, ter uma noção do que vem a ser o teu pré-natal para esse ano de trabalho. Tá? Outra coisa é você pensar que você vai dividir, no nível superior, você vai dividir as consultas de pré-natal. Na equipe de nível superior, só pensando assim, nós temos 3 profissionais que fazem o pré-natal
na equipe de básica? A gente tem o médico, o enfermeiro e o dentista. Então, são três pessoas que vão estar compartilhando o atendimento de pré-natal de cada paciente. E nós precisamos organizar essa agenda. Já vou falar sobre a questão do atendimento do médico ou do enfermeiro e como é que isso tá sendo pensado, tá? Mas antes, então, de pensar nisso, eu quero que você pense na tua agenda. Pensa no teu local de trabalho, se essa é uma agenda que contempla, se esses turnos que vocês colocaram, baseado nos teus nascidos vivos, mais 10%, esse é um número suficiente de oferta que você está colocando. E se você precisa ampliar ou não. E a oportunidade de você ter flexibilidade de atendimento entre os dias que você coloca essa programação. Por quê? Você consegue quebrar esse engessamento, por exemplo, quando você coloca... Você ofertou dois turnos de atendimento para gestantes, mas você permite que haja um encaixe no meio desses dias da semana, onde você consegue receber essa gestante que não veio naquele dia. E uma outra questão também importante de falar sobre as agendas é que você tenha um controle de todos, né, as gestantes que fazem o pré-natal na unidade, para que você possa, inclusive, fazer busca ativa das faltosas. Então, a ideia é que a gente consiga agregar agora o trabalho de todo mundo. Então, o agente comunitário, nesse sentido, ele tem que saber na ponta da língua quantas gestantes ele tem na microárea dele. E, a partir daí, qual é o calendário de consultas dessas gestantes para que ele possa passar, lembrar as pessoas da consulta, falar dessa importância. Então, quando você tem um grupo, né, quando você tem esse grupo que é a gestante, dentro de um universo de trabalho da agenda, o agente comunitário ele tem que saber que quando ele tem gestantes, ele precisa fazer mais que uma visita no mês, ou seja, naquela casa onde tem a gestante, para ele também, porque ele também faz o acompanhamento. Não é um acompanhamento de consulta de pré-natal, mas é um acompanhamento de qualidade de pré-natal também. Então, tem serviço aqui para todo mundo. Ah, isso é importante. Importante que a equipe se veja fazendo pré-natal. Eu tenho os três profissionais que consultam, que são os profissionais de nível superior, mas eu tenho os outros profissionais envolvidos nesse pré-natal também. E igualmente responsáveis pela assistência pré-natal dessa paciente. Então, a ideia é que a gente possa integrar toda essa nossa equipe. Tá? O Ministério colocou aqui, que eu achei bem interessante conversar com vocês, que são os 10 passos para o pré-natal de qualidade na atenção básica. Alguns são factíveis, outros ainda são desafio. Então, ele coloca aqui o primeiro passo. Iniciar o pré-natal na atenção primária até a 12ª semana de gestação. Então, no primeiro trimestre é a nossa meta, que a gente se refere à captação precoce, para que se inicie o mais rápido possível o acompanhamento dessa gestante. O segundo passo é garantir recursos humanos, físicos, materiais e técnicos que sejam necessários à atenção pré-natal. E aí entra a questão, se falta profissional, se falta material, quer dizer, eu já não consigo, né? Porque vejam que eu estou falando de 10 passos para o pré-natal de qualidade. Então, cada vez que eu começo com esses passos meio capengas aqui, eu estou colocando em risco a qualidade dessa atenção que a gente pode ofertar. Terceiro passo, que toda gestante deve ter assegurado a solicitação, realização e avaliação em tempo oportuno. Dos resultados dos exames preconizados no atendimento pré-natal. Então, assim, os exames devem ser garantidos para essas... Né? Porque a gente sabe que tem um atraso, às vezes, em alguns locais, onde a pessoa faz o exame e depois ela não consegue, em tempo oportuno, receber aquele resultado de exame, o que coloca em risco também essa qualidade. Quando vê, já está na época de fazer a segunda leva de exames, ela não recebeu nem o resultado da primeira. O quarto passo é promover a escuta ativa da gestante e de seus acompanhantes, considerando os aspectos intelectuais, emocionais, sociais e culturais, e não somente o cuidado biológico. Então, é quando a gente consegue ampliar um pouquinho e oferecer, né, o que eles chamam de roda de gestantes, mas é, na verdade, a gente poder oportunizar espaços de troca, espaços de conversa, onde a gente possa valorizar esses aspectos, não somente no cuidado biológico. É importante medir a altura uterina, fazer os cálculos, colocar no gráfico, fazer a avaliação nutricional? Sim, mas o pré-natal não é feito só disso. Ele também tem essas outras questões, e é isso que o Ministério está colocando aqui na qualificação da assistência.
O quinto passo é a garantia do transporte público para a gestante chegar no pré-natal quando necessário. Então, o que que acontece aqui, né? São essa questão social mesmo, né? Do fato da pessoa não conseguir chegar à unidade porque não consegue, não tem a questão do acesso ao transporte para chegar. Então, interessante a gente ver as barreiras. Quando a gente tem faltoso, né, a faltosa no pré-natal, que a gente possa conhecer os motivos, o que que aconteceu, para saber se tem a ver com a questão do transporte, se tem a ver com ela chegar na unidade, ou se é alguma coisa em relação ao que acontece lá na casa dela. O sexto passo, que eles colocam aqui, como é o direito do parceiro ser cuidado. Então, olha só, direito do parceiro a ser cuidado, realização de consultas, exames, ter acesso a informações antes, durante e depois da gestação, que é o que a saúde do homem vem falando, né, que é o pré-natal do parceiro. E aqui a gente falava antes o pré-natal do homem, né, mas agora a gente coloca do parceiro porque, e com letrinhas aqui, né, do, da, enfim, para a gente ver essa moldagem mais aberta, mais ampla das configurações de casais que nós temos hoje, configurações de famílias, né? Então, a ideia é trazer junto essa pessoa também. Então, a ideia é importante que a gente consiga conceber isso, né? A saúde do homem tem puxado bastante a valorização desse homem, desse parceiro, dessa pessoa que essa mulher está escolhendo, para que os dois, já na assistência pré-natal, já se sintam, né, mais contemplados. Porque o que acontece? Acontece um momento muito fracionado. O sistema de saúde, ele enxerga a mulher, enxerga o bebê durante o período do pré-natal. E, né, o parceiro, a parceira da pessoa fica fora desse contexto. E aí, depois que nasce, a gente quer formar um vínculo que, na verdade, a gente não oportunizou durante todos esses meses de cuidado, né? E aí, não raro, a gente escuta, né, as pessoas dizendo que não se sentiam contemplados no ciclo da gestação, porque via que ficava, né, a questão da mulher com o bebê e tal, e tudo em volta dela. E tem questões aí, nós estamos formando uma família, nós estamos formando, né, ou acrescentando elementos à família e tal. E aí o que acontece? A gente não oportuniza essa discussão. Então é importante que a gente pense e enxergue o parceiro, a parceira, enfim, de quem está chegando aí no pré-natal. Então o pré-natal, ele é, e isso amplia bem o que a gente está falando aqui, né? Os aspectos emocionais, os aspectos sociais, culturais, que vão além do que a gente fala somente do cuidado biológico. Tá? Agora, o sétimo passo, que fala sobre garantir o acesso à unidade de referência especializada. Então, algumas pessoas vão precisar fazer o acompanhamento do pré-natal de alto risco e que vão para um outro segmento da atenção. Mas é importante falar que onde tudo acontece na vida da pessoa, a dinamicidade do território, tudo isso acontece na básica. Então, a pessoa vai para um atendimento de maior complexidade, mas ela deve seguir o atendimento compartilhado na atenção básica. Se ela vai fazer um exame que vai para sai daquele universo da atenção básica, a atenção básica tem que ficar em cima para saber se ela realizou o exame, qual foi o resultado. Por quê? Porque aquele exame vai complementar a assistência. Então, eu não posso desconectar aquilo ali porque saiu da minha complexidade de atendimento. Não, eu preciso estar em cima, né, atento a essa necessidade que extrapolou o que eu tenho para ofertar aqui na básica. Então, essa pessoa vai, ela faz um exame, ela retorna com o seu resultado e nós seguimos no acompanhamento. Ou ela vai para por um determinado motivo, vai fazer um atendimento no pré-natal de alto risco e a básica segue fazendo o acompanhamento paralelo, tá certo? Por quê? Porque lembrando que o vínculo, ele é feito no contexto da atenção básica. A equipe de referência para paciente é sempre a da atenção básica. É a primeira equipe que o paciente tem que pensar é a da básica, que é aquela mais perto da casa dele e é aquela que conhece, que forma vínculo, que conhece toda a realidade desse paciente, onde é que ele mora, enfim. E pode ter uma intervenção com uma abordagem centrada na pessoa e uma abordagem centrada na família. E isso contempla aspectos mais próximos da integralidade. Ai, que é o grande desafio nosso, né? A integralidade do cuidado, pensar maior.
Então, para a gente poder deixar o discurso de lado, a questão holística, ver o paciente como um todo, tá, tudo bem, mas e na prática? Não adianta eu falar. Eu estou vendo o paciente como um todo, a necessidade holística, a partir do momento que eu mando esse, que eu encaminho uma gestante para o alto risco, eu só vou esperar quando ela voltar com o nenê depois que ela nasceu. Tá errado, tá? Tá errado. Então, eu já quebro aí a minha ideia de integralidade, tá bom? Então, isso é importante que a gente possa colocar essa questão. Outra questão é estimular e informar sobre os benefícios do parto fisiológico. O tempo todo a gente vai fazendo isso. Então, o Brasil ainda tem um número muito grande de cesáreas. Então, nós precisamos retomar essa discussão e o pré-natal é o momento de se conversar sobre isso. Estimular e informar, né, sobre os benefícios. A gente, às vezes, só deixa isso lá para o final. E a ideia é que a gente possa fazer dentro do planejamento o plano de parto, que é para a mulher poder tirar suas dúvidas e tal. E isso está muito vinculado ao próximo passo, que é o direito da gestante da vinculação à maternidade, que apareceu muito estimulado com a Rede Cegonha, que é o direito de conhecer e visitar o serviço de maternidade, onde ela vai, ganhar o bebê. E isso é o que a gente chama de vinculação. Então, isso também foi garantido. E antes a gente nem pensava nisso. E o décimo passo, as mulheres devem conhecer e exercer os direitos garantidos por lei no período gravídico puerperal. Então, essas informações também em relação aos direitos, que é a parte de direito da mulher, a gente também, minimamente, como profissional de saúde, a gente sabe que, né, não somos aí especialistas em direito, estamos longe disso, mas a ideia é aquele pacotinho mínimo de informações. O caderno aqui ajuda a gente trazer essas informações. Acho que isso contempla bastante, tá? Eu queria registrar aqui na web a participação da Suzy, né, lá da SES, que é gerente da saúde do homem. Obrigado por acompanhar o nosso trabalho aqui e por falar, né, lembrar aqui que nós falamos do pré-natal do parceiro, né? Então, um abraço, Suzy, obrigada por essa luta aí da saúde do homem que vocês e nós estamos fazendo, né, para que esse ser seja cada vez mais inserido nas nossas discussões, né, e não fique de lado aqui, ainda mais agora, né, nesse pacotinho da gestação que ele toma aquele susto quando é convidado a entrar nos cuidados só depois que o bebê nasceu. Então, a ideia é que a gente possa enxergá-lo e oportunizar o acompanhamento. Então, esses passos aqui, moçada, eles justamente nos colocam numa reflexão, né? Então, vejam, desde o primeiro passo, a captação precoce, e isso é um trabalho de formiguinha e de todo mundo, porque todo mundo da equipe precisa, essas mulheres precisam ter a informação hoje, né, de quais são os sinais possíveis de uma gravidez, para que elas entendam a importância do atendimento pré-natal e para que realmente a gente consiga a inclusão dessa gestante no primeiro trimestre, onde tudo acontece, tá? Então, essa era uma primeira parte que eu queria que vocês pensassem bem nessa questão dos passos. E, de novo, vamos pensar como é que está organizado a nossa oferta, como é que está organizado, né, o nosso acolhimento, como é que está organizada a classificação de risco para aquela paciente que vem sem marcar. Então, o Ministério, já nesse caderno, ele vinha colocando uma discussão bem interessante, né? Como é que as unidades acolhem as gestantes que não estão marcadas? Como é que a unidade acolhe aquela gestante que está fora da agenda? Como é que a unidade acolhe a gestante com queixa? Então, isso também é interessante da gente conversar. Tá? Uma outra questão que a gente fala aqui são as condições básicas aqui para a gente ofertar assistência pré-natal. O pessoal está perguntando, né, qual é o caderno? É o caderno 32, moçada. Esse que nós estamos trabalhando, que é o pré-natal de risco habitual ou baixo risco. Caderno 32. As condições básicas para a gente ofertar uma assistência pré-natal. Então, a gente precisa identificar essas gestantes, a gente precisa ter uma captação precoce, a nossa unidade precisa estar atenta a depois de captar, cadastrar as gestantes, ter sempre a oferta do teste, né, para confirmar a gravidez e que isso seja, não tenha barreiras para que a gente possa. Então, a mulher está na dúvida, faz o teste, quer dizer, confirmando o teste, que essa mulher já comece,
tem essa assistência já colocada, né, rapidamente absorvida pelo pré-natal. Então, isso tem que ser muito ágil. E o Ministério colocou aqui exatamente essas condições básicas aqui para a gente falar sobre isso. Um outro ponto para a gente avançar aqui e que eu quero falar é do papel. Então, assim, lembra que no início que a gente estava conversando, eu falei que tem papel para todo mundo, né? Por que, que é papel? Papel função, né? Tem trabalho para todo mundo no pré-natal. Então, a gente falar que o pré-natal é só do médico ou é o pré-natal do enfermeiro, não é legal, porque não tem essa ideia de equipe mesmo, que é esperada na atenção básica. Então, isso aqui, gente, a gente vai ampliar essa discussão para a gente ver que tem papel para todo mundo. Então, a ideia é que quando a gente conhece o território, a gente sabe as nossas famílias de risco, a gente abre a mente para a vulnerabilidade e aí a gente consegue ter uma noção maior das necessidades da nossa população. Então, minimamente, nós precisamos conhecer o papel da equipe de básica no pré-natal. Então, olha só que interessante, que é um ponto que eu quero trabalhar com vocês. As evidências trazem que o acompanhamento no pré-natal de baixo risco, por médico generalista, ele deve ser oferecido para gestante. O acompanhamento periódico rotineiro por obstetra durante o pré-natal não traz melhoria dos desfechos perinatais quando comparado aos pacientes atendidas pelo generalista. Então, o que, que isso quer dizer, moçada? Isso quer dizer que eu ofertar como política pública um pré-natal feito por um médico especialista focal, que é obstetra, não faz um fechamento diferenciado nos resultados. Então, por isso que o Ministério da Saúde, quando desenha a assistência pré-natal, ele pensa nessa assistência feita pela equipe mínima do Saúde da Família mesmo. E aí, essa equipe mínima, ela é composta por esse médico generalista, que é o médico de família, e o enfermeiro generalista também. Então, a ideia é que a gente imagina, né, as pessoas às vezes fazem aquele endeusamento da especialidade focal, colocando como se isso mudasse a qualidade do atendimento. E não, quando preparados, adequados, bem preparados e capacitados, nós temos isso no pré-natal, a mesma qualidade ofertada pelo profissional generalista. Então, esse é um ponto que está aqui no 4.3.1, exatamente falando sobre isso. Então, é uma evidência muito forte, que é um nível de evidência 1 aqui, recomendação A, ou seja, tira isso da cabeça e fica tranquilo que na básica nós conseguimos fazer um atendimento de pré-natal de baixo risco com qualidade. Agora vamos começar a falar das atribuições, tá? Então, se você quiser explorar um pouquinho mais desse texto, se você tem aí na tua cidade alguma discussão importante com a gestão, por exemplo, de que há necessidade de colocar obstetra no pré-natal de baixo risco e tal, pode se embasar nesses trabalhos, tem a recomendação da referência bibliográfica no final do capítulo e que você pode construir, então, um parecer técnico, uma opinião aqui para defender, tá? Então, a visão no pré-natal de baixo risco pelo Ministério da Saúde é que ele pode ser tranquilamente realizado pelo profissional generalista e que o desfecho é muito positivo. O desfecho com obstetra não tem mudado em nada nesse cenário aqui. Pré-natal de baixo risco, ok, pessoal? Agora vamos ver o papel da equipe. Então, olha só, eu vou pegar três papéis aqui para a gente colocar. O agente comunitário. Então, olha só o papel. Ah, tem atribuição para agente comunitário no pré-natal? Tem, sim. Então, olha só, orientar mulheres e suas famílias sobre a importância do pré-natal, da amamentação e da vacinação. Então, aquela coisa que a gente diz assim, ah, mas qual que é o objetivo, né? Ele só vai ver quem é que está cadastrado, ele só faz atualizar o cadastramento de quem está na casa e vai embora? Não, ele pode levar informações. Então, um agente comunitário bem preparado e capacitado, através dessa conversa que vocês fazem aí na unidade, ele pode conversar sobre a importância do pré-natal, ele pode falar sobre a amamentação, pode incentivar a amamentação, pode inclusive questionar se tem algum problema, né, se está havendo alguma barreira para essa mulher amamentar e trazer lá para a unidade para que vocês possam discutir e melhorar essa assistência, né, e resolver, de repente, um problema aí que essa mulher está tendo. E a questão da vacinação. Realizar visita domiciliar para identificar gestantes, para desenvolver atividades de educação em saúde.
Olha, bem interessante isso, tá? Então, a gente, às vezes, vê o agente comunitário subutilizado aqui. Encaminhar a gestante ao serviço de saúde, visando a captação precoce, conferir o cadastramento da gestante nos sistemas de informação, acompanhar as gestantes que não estão realizando pré-natal, né, na unidade local, mantendo a equipe informada. Então, assim, olha, esse mês a fulana tinha consulta lá no alto risco, ela foi, né, trazer o que, que aconteceu nessa consulta para a reunião de equipe, bem importante isso. Orientar as gestantes sobre a periodicidade das consultas, realizar a busca ativa das faltosas, informar o enfermeiro ou o médico caso essa gestante apresente algum sinal de alarme. Que sinais de alarme ele deve ser orientado? Febre, calafrio, perguntar se tem algum corrimento com mau cheiro, perda de sangue, palidez, contração uterina frequente, se o bebê não está mexendo, se está com as mamas endurecidas ou vermelhas, quentes ou dor ao urinar. Então, esses são sinais grosseiros, né? E o que, que eu falo grosseiros? Que ele pode perguntar, que ele não é minucioso, que ele pode fazer a pergunta, ele pode direcionar essas queixas, perguntando para a mulher se aconteceu alguma dessas situações e rapidamente, se ele tiver a resposta sim, ele já pode fazer essa captação dessa pessoa para a unidade de saúde. Identificar as situações de risco de vulnerabilidade e encaminhar essa gestante. Então, essas questões de vulnerabilidade, principalmente as questões sociais ou alguma questão de violência, o agente comunitário ele tem esse trânsito na casa da pessoa e, às vezes, ele é o profissional da equipe que pode trazer essa situação. Tá? Então, é importante a gente ter esse vínculo. Então, por isso que eu estou falando que essa visita do agente para a gestante, ele tem que ter um objetivo dessa visita, ele tem que ofertar mais coisas, ele tem que ter um olhar de cuidado, né? Não é só a visita do cadastramento mesmo. E nesse período, na verdade, ele pode fazer mais visitas aí e intensificar esse cuidado, porque é um grupo especial. Para o enfermeiro, né, eu vou falar aqui do enfermeiro e do médico. O enfermeiro é esperado orientar as mulheres e famílias sobre a importância do pré-natal, amamentação e vacinação. Vejam que é a mesma que aparece para a gente, porque isso é uma preocupação de todos da equipe. Realizar o cadastramento da gestante nos sistemas de informação, né, fornecer o cartão da gestante, a questão da agenda, tudo organizado. Realizar a consulta de pré-natal de gestação de baixo risco, intercalado com a presença do médico, já vou comentar. Solicitar os exames complementares de acordo com o protocolo local de pré-natal. Realizar teste rápido. Prescrever os medicamentos padronizados para o programa de pré-natal. Exemplo dos medicamentos, né? O sulfato ferroso, o ácido fólico. Os medicamentos para tratar alguma DST que porventura apareça, conforme o protocolo de abordagem sindrômica. Orientar as vacinas. Identificar as gestantes com sinal de alarme. Identificar as gestantes com gestantes de alto risco, identificar qualquer situação, né, que haja dificuldade para agendar, realizar exame clínico de mamas e coleta de cito, né, do cito patológico, desenvolver atividades educativas, individuais e em grupos. Aí ele está colocando a sugestão aqui, grupos, atividades de sala de espera, enfim. Orientar as gestantes e a equipe quanto aos fatores de risco e vulnerabilidade, orientar as gestantes sobre a periodicidade das consultas, realizar a busca ativa das faltosas e realizar visitas domiciliares durante o período gestacional e puerperal, acompanhar o processo do aleitamento e orientar a mulher e seu companheiro sobre planejamento familiar ou planejamento reprodutivo. Muito bem. Então, aqui, vou parar um pouquinho para falar dessa questão de fazer ou não fazer o pré-natal. Então, o manual aqui, o caderno aqui do Ministério, ele coloca essa, baseada na lei do exercício profissional, a habilitação do enfermeiro para fazer o pré-natal de baixo risco. Ok. O Ministério da Saúde, no seu caderno, ele faz a sugestão de que as consultas sejam compartilhadas, alternadas. Consultas médicas com o médico e consulta com o enfermeiro. Na realidade de Mato Grosso do Sul, tem muitas cidades que o pré-natal de baixo risco, quem faz o pré-natal inteiro é o enfermeiro. E tem uma observação aqui nesse caderno que diz que não tem problema nenhum isso acontecer. Certo? Então, ele coloca uma observação com base na habilitação da lei do exercício profissional do enfermeiro, lá de 86, ele coloca essa questão que esse enfermeiro tem essa autonomia, certo? Mas na hora dele pensar assistência pré-natal, a sugestão que ele faz é que sejam consultas intercaladas.
Tá? Tá entendido isso? Então, porque isso é um ponto de atrito aqui e de perguntas, né? Se pode ou não pode, se tá errado ou não, se vai ou não pode ser processado. Então, a ideia é essa. Os cadernos de atenção básica, eles são os programas padronizados do Ministério da Saúde. Então, tudo que está previsto dentro de um caderno e que, na realidade do município, o município aceita, é, isso pode acontecer tranquilamente, que é quando a gente diz ali de aprovados pela gestão local. Então, não tem problema. É, a gestão local já organizou que os cadernos de atenção básica vão ser seguidos e tal, não temos nenhum tipo de problema com o acesso aos exames e a esses medicamentos ou suplementação de algum, né, que tenha que acontecer no pré-natal pelo profissional enfermeiro, tá certo? E pensem aí em relação à agenda de vocês de pré-natal, porque, de novo, vai aparecer aqui, ó, vamos ver as atribuições do médico e aí vocês vão formar a opinião de vocês. Então, nas atribuições do médico, ele coloca orientar mulheres e famílias sobre a importância do pré-natal, amamentação e vacinação, apareceu para todo mundo, realizar o cadastramento da gestante no SIS pré-natal, fornecer o cartão da gestante, então aquela parte de dizer, ah, o médico não faz a primeira consulta porque tem um monte de coisa para preencher, não é verdadeiro, né? Então, se tiver médico fazendo primeira consulta, vai preencher e, enfim. E toda, né, a ficha perinatal, a agenda da gestante e o cadastro aqui, quer dizer, toda gestante tem que ter esse sistema de informação, vai estar inscrita no sistema de informação e no seu sistema de informação móvel, né, que é a sua agendinha e tal, para qualquer coisa que ela precise apresentar para algum profissional, ela já tem ali o resumo das informações. Isso garante continuidade da assistência, isso garante a longitudinalidade, independente da complexidade do atendimento. Então, se ela for para o atendimento de alto risco, ela vai com a agendinha dela, com a informação dela, e isso é preenchido lá. Se ela passar mal, por exemplo, tá na rua, tá no centro fazendo uma compra tal, passa mal, e aciona a rede de urgência e emergência, por exemplo, a RUI, é legal que ela tenha sempre, seja orientada a andar sempre com a sua agendinha, onde ela tem lá as anotações do que está acontecendo na gestação. Aí o SAMU vai, faz o atendimento e já tem uma noção de informação do que acontece com ela. Então, isso garante uma agilidade. Voltando aqui para o que o médico é esperado do médico. Então, realizar consulta de pré-natal de gestação de baixo risco intercalada com a presença do enfermeiro. Está vendo que aparece nos dois? Aparece na função, nas atribuições do enfermeiro intercalar com o médico e na função aqui, nas atribuições do médico intercalar com o enfermeiro. Então, é uma sugestão que o Ministério coloca aqui, de intercalar as consultas. Solicitar os exames, prescrever os medicamentos, orientar a vacina, avaliar e tratar as gestantes que apresentem sinais de alarme, atender as intercorrências e encaminhar a gestante para o serviço de urgência ou emergência obstétrica. Isso tem um capítulo inteiro do caderno aqui para o profissional médico identificar as urgências obstétricas, o que ele pode manejar inicialmente na básica e o que ele deve referenciar. Tá certo? Então, esse é um caderno bem prático. Inclusive, eu coloco aqui, vou fazer só uma conversa geral desse material, mas esse caderno vale a pena vocês pegarem ponto a ponto do caderno para fazer uma reunião de educação permanente. Pega ponto a ponto do caderno, vocês fazem um cafezinho com um biscoitinho, torna uma reuniãozinha gostosa e vocês fazem aí uma reunião de uma hora, 30 minutos a uma hora, vocês conseguem trabalhar um tópico do caderno. E isso é importante por quê? Porque o pré-natal, olha, é o que eu sempre falo aqui nas nossas conversas com atenção básica. O pré-natal, atendimento de hipertensão e de diabético, nós precisamos realmente estar o tempo todo conversando e fazendo educação permanente, atividade de educação permanente que não dependam de grandes eventos, e sim eventos do dia a dia. Então, não precisa reunir com várias equipes. Reúne a equipe de vocês e coloca na agenda essa necessidade de discutir material do Ministério da Saúde, de fazer o que a gente chama de uma capacitação permanente aí, tá? Converse isso com a gestão. Com certeza, se for para qualificar, é importante. E quando vocês forem fazendo essas reuniões para estudar algum material, lembra de registrar
isso certinho, porque as equipes que são PEMAC, quando a equipe do PEMAC passa, olha, já estou falando do PEMAC aqui dentro do pré-natal, mas é importante que quando a avaliação do PEMAC passa, sempre eles pedem o registro das atividades de educação permanente. E aí, às vezes, as equipes esquecem de fazer o registro, de assinar os nomes de quem participa e tal, e isso é importante para formalizar. Voltando aqui na questão do médico. Então, orientar as vacinas, né? Ah, eu parei aqui, né? Nas intercorrências. Orientar as gestantes e a equipe quanto aos fatores de risco e vulnerabilidade, identificar gestantes de alto risco e encaminhá-las ao serviço de referência, realizar exame clínico das mamas e coleta de cito. Isso é interessante também. Vou parar aqui porque eu gosto de parar onde a gente tem os problemas. Às vezes a gente recebe demanda e também nas reuniões que a gente participa do médico da unidade dizendo que ele não vai fazer o cito, que quem faz o cito é só o enfermeiro. Então, olha como que tem uma interpretação estranha em relação às atribuições. Por quê? Porque, na verdade, não está escrito isso que é de um ou de outro, é de todos. Então, quem tiver na vez, por exemplo, é a oportunidade hoje, então, por que não fazer? Tá? Então, só para a gente não ficar com uma questão de barrar acesso numa preocupação que é de todos os profissionais aqui. Tá? Então, exame clínico de mamas, precisar coletar material de cito aqui dentro do pré-natal é importante. Realizar os testes rápidos, desenvolver atividades educativas, orientar gestantes sobre a periodicidade das consultas, realizar a busca ativa de faltosas e realizar visitas domiciliares. Então, isso também é importante. Nem toda a consulta de pré-natal precisa ser feita na unidade. Então, tem consulta de pré-natal que você pode fazer no domicílio também. Tá? E aí, vocês vão avaliar a necessidade e o objetivo disso. Então, às vezes, por exemplo, você tem uma situação de vulnerabilidade maior e você oferta essa consulta em casa, onde você tem a participação, por exemplo, desse companheiro que, às vezes, não está tão presente, não está... Então, quando você consegue, às vezes, fazer isso na visita domiciliar, pode ser que isso tenha um peso importante para essa gestante, na questão da dinâmica familiar, enfim. Né? Aí, aqui tem as atribuições do nível médio, tem também do cirurgião dentista, que eu falei para vocês que o dentista também é um profissional que deve estar inserido no pré-natal. Então, também a gente imagina aqui esse dentista participando de toda essa movimentação aqui do pré-natal. Tá? Então, se vocês olharem depois com calma, as atribuições são atribuições bem gerais de todo mundo, ou seja, não aqui não está falando só do dente, não está falando só da boca, está falando do todo, desse compromisso que a gente tem com a assistência pré-natal. Tá certo? Então, essa é uma primeira parte para a gente identificar o processo de trabalho e como é que a gente vai dividir a assistência pré-natal. Agora, nós vamos falar especificamente, vamos começar a atender. Então, a partir do momento que eu tenho um diagnóstico de gravidez, ou seja, deu positivo, eu já coloco essa paciente no pré-natal. E aí, a partir desse momento, confirmou a gravidez, eu já tenho em consulta médica ou consulta de enfermagem para começar o acompanhamento da gestante, cadastrar essa mulher no CIS pré-natal e começar a fazer as condutas que vão seguir esse acompanhamento. Nesse primeiro momento, eu preciso, inicialmente, classificar o risco dessa gestante. Essa é uma pergunta bem interessante que aparece para a gente aqui, que são as dúvidas em relação à classificação de risco gestacional. Então, agora nós vamos falar especificamente dessa classificação de risco gestacional. Tá? A gestação, ela é um fenômeno fisiológico, então não tem aquilo que a gente fala, né? A avó que falava, gravidez não é doença, né? Não tem essa conversa toda? Então, por quê? Porque inicialmente ela é um fenômeno fisiológico, né? Deve ser encarada pelas gestantes e pela equipe como parte de uma experiência de vida saudável, mas que envolve mudanças aí no olhar físico, social e emocional. E nós vamos ter alguns fatores de risco que podem trazer desfavorável nessa gestação. Então, o que que acontece? Essas são chamadas, então, as gestantes de alto risco. A ideia é a gente reduzir a morbimortalidade materno-infantil. E essa classificação de risco, ela pressupõe já uma agilidade
uma agilidade nisso. Então, por quê? Porque, veja, gente, nós só vamos saber que uma gestação deu um desfecho errado lá no final, correto? Então, nós temos que pensar as possibilidades antes, mas, na verdade, o fechamento mesmo, se alguma coisa deu errado, é só lá no final. Então, nós estamos fazendo uma probabilidade de risco, por isso que a gente fala risco, né? Então, vamos ver. Então, para diminuir esses desfechos negativos ou desfavoráveis, alguns fatores podem propiciar mais esse desfecho desfavorável do que outros. Então, a ideia da classificação de risco gestacional é essa. A ideia não é de fazer um diagnóstico, e sim uma prioridade clínica. E não só clínico, por quê? Porque nós vamos ter que avaliar essa gestante como um todo. Então, às vezes, nós vamos ter algum risco que tenha a ver com a questão biológica, mas alguns riscos aqui que podem aumentar a vulnerabilidade dessa mulher a ter um desfecho que não é tão positivo assim, ou um desfecho desfavorável, mas que não tem a ver com a questão biológica. Então, vamos conhecer um pouco esses fatores de risco. Então, no caderno, nesse caderno aqui, o Ministério já colocou, porque no outro isso não era tão claro, mas ele colocou aqui condições que vão permitir a realização do pré-natal pela equipe de atenção básica, mas que a gente deve ficar muito atento. Vou falar um pouquinho para vocês sobre isso. Então, o que a gente tem aqui? Fatores de risco que são relacionados às características individuais e características sociodemográficas desfavoráveis. Então, o que é isso? Idade menor que 15 ou maior que 35. Então, se a gente fosse colocar o fator idade, só idade, e a gente já tivesse que encaminhar para um alto risco, a gente não ia dar conta, né? Porque se a gente for pegar o segmento de gestante na comunidade indígena, vocês vão ver que realmente a gente colocaria parte das gestantes no alto risco. E isso não, a gente não daria conta disso, né? E nem seria essa a questão que seria colocado como desfecho desfavorável em grande parte das gestações. Então, a atenção básica acaba, na verdade, juntando várias coisas aí. Antes de eu seguir nos fatores de risco, quero fazer um comentário que a Silvia está falando. Olha só o que ela escreveu no chat aqui, se vocês puderem olhar o chat. Olá, quero compartilhar com vocês a minha experiência de realizar o pré-natal do parceiro. Comecei no mês passado as primeiras consultas de pré-natal com o pai e a mãe. Realizando em ambos, teste rápido em ambos e solicitando exames de rotina. Está sendo muito bom e aceito pelos pais. Estou amando realizar o pré-natal dos pais. Parabéns, Silvia, olha que bacana. Se vocês quiserem colocar aqui, como a Silvia fez, podem colocar a opinião, a experiência de vocês no chat, que o chat é justamente de troca. Então, tá todo mundo pode enxergar ali. Eu, às vezes, estou olhando aqui para a tela e perco um pouquinho, mas vocês podem colocar. Uma outra pergunta que apareceu aqui, para onde devemos solicitar os cadernos de atenção básica? Já que é o seguinte, a gente não tem essa... Antes, o caderno de atenção básica, ele vinha impresso e a distribuição era feita pelo próprio departamento de atenção básica através do endereço que a unidade tem no Kines. Então, ele vinha já do DAB. O correio entregava com a etiquetinha vindo já do Ministério da Saúde. Hoje, existe uma contenção de uso de papel no Ministério e a ideia é de você não ter mais essa via impressa. Então, por isso que eu comentei antes, no início, que a gente tem trabalhado com as outras formas de armazenar aqui. Então, vocês podem utilizar o tablet para acesso, até o PDF no celular, o próprio computador, não sei da unidade se vocês podem ou não salvar, pelo menos uma pasta de materiais, não sei se isso é possível, pela questão do gerenciamento das informações, mas a ideia é que cada vez menos a gente receba ele impresso, tá bom? Mas é o DAB que faz a distribuição. Se vocês quiserem tentar mandar um e-mail para o Departamento de Atenção Básica, você entra na página dab.gov.br e tem um Fale Conosco lá que você pode entrar e tentar. Nós aqui, pela Secretaria de Estado, pedimos e a resposta que a gente ouviu foi essa, mas também pedimos para o Estado todo. De repente, o nosso pedido foi muito audacioso, né? Então, você pedindo para vocês aí, de repente, vocês até ganham sim, tá bom? Vou seguir falando aqui
da questão dos fatores de risco. Tá? Então, a idade, a ocupação, então nós temos mulheres que devido à ocupação, né, ela tem um esforço físico excessivo ou uma carga horária mais extensa. Essa carga horária pode ter a ver com um fator de risco, não só a questão física, mas também a questão dela conseguir fazer o pré-natal no horário comercial. E isso deixa um ponto também para a gente pensar no nosso atendimento. Então, por exemplo, no pré-natal, é claro que a gente pode fornecer aquele comprovante de comparecimento e a ideia é que o empregador aceite isso. Mas tem mulheres que têm uma barreira bem importante de acesso, né, de não conseguirem sair do seu trabalho para fazer o pré-natal. E aí teriam que acessar os serviços num horário depois do trabalho. Algumas unidades, pensando nisso, estão estendendo um turno, trocando um turno ou estendendo para após as 18 horas para poder atender de forma programada pessoas que não conseguem acessar, né, o horário de atendimento no horário comercial que ela também está trabalhando no mesmo horário da unidade. E isso foi motivado também pela saúde do homem, porque os homens também não conseguiam frequentar e é uma grande queixa da população masculina, é isso, eles reclamam do horário de atendimento da básica e que eles então acabam utilizando mais os serviços porta aberta, como uma UPA, por exemplo, onde tem a UPA, ou um posto central na cidade onde não tem UPA, ou até o próprio ambulatório do hospital. Então, isso é interessante para a gente também pensar nessa questão do acesso. Tá? Então, isso pode acontecer também aqui. A situação familiar, que pode ter uma situação insegura ou a não aceitação da gravidez, uma gravidez que não foi planejada, e isso principalmente se você tiver uma gestante adolescente. E falando nisso, em gestante adolescente, na faixa etária de adolescente, a gente tem uma estatística de mortalidade materna maior, nessa faixa etária menor, por causas diretas. Então, é importante a gente pensar nesse todo. Situação conjugal insegura, baixa escolaridade, condições ambientais desfavoráveis. Tudo isso são coisas para a gente pensar, mas que a gente continua atendendo na básica. Tá? Condições ambientais desfavoráveis, altura menor que 1,45, IMC que evidencie baixo peso, sobrepeso ou obesidade. Agora, os fatores relacionados à história reprodutiva anterior. Recém-nascido com restrição de crescimento, pré-termo ou mal formado, macrosomia fetal, síndromes hemorrágicas ou hipertensivas, intervalo interpartal menor que 2 anos ou maior que 5, nule ou multiparidade, e aí na multi 5 ou mais partos, cirurgia uterina anterior, 3 ou mais cesarianas, então isso em relação à história reprodutiva anterior. E fatores relacionados à atual, então a gravidez atual seria o ganho ponderal inadequado, infecção urinária e anemia. Esses ainda são fatores que aumentam o risco, mas que podem ser levados na atenção básica. Claro que aqui dentro vai a expertise da equipe. Se você tiver algum fator ou mais que um, mas que você julgar que realmente está muito difícil de acompanhar essa gestante na atenção básica apenas e que você precise de uma segunda opinião do pré-natal de alto risco, por exemplo, às vezes o que a gente pode fazer e que precisa é o encaminhamento pontual. Ou seja, essa gestante vai ao pré-natal de alto risco, faz 2 ou 3 consultas, tem uma questão controlada e volta naturalmente. Por isso que também há uma questão importante, pessoal, da classificação de risco, que é dinâmico. Então, por exemplo, não é o fato que ela já tem um fator de risco agora que isso não pode aumentar no decorrer. Você pode ter uma pessoa que naturalmente começou num pré-natal de baixo risco e que depois evoluiu para o alto risco. Ou alguma que estava no alto risco e o pessoal do alto risco diz, olha, a situação era essa, está controlada assim, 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 nós estamos contra-referenciando a paciente para permanecer na básica e seguir porque essa situação já foi controlada. Estão entendendo isso? Então, não é um estanque, né, em que você tem isso já
solidificado. Então, isso pode ser dinâmico, né? Porque nós estamos falando de fatores aqui. E isso tem é dinâmico. Agora, nós vamos falar aqui de fatores que podem, vejam que tem essa palavrinha, podem indicar um encaminhamento ao alto risco. Então, vamos ver aqui. Mas que se forem condições controladas, vocês podem pensar e discutir. Então, às vezes é isso. Vai, faz uma consulta no alto risco e aí a situação está ok, a situação de base está ok. E aí, segue o atendimento aqui. Então, isso tudo tem que ser muito pensado. O pré-natal de alto risco, o Ministério traz que ele abrange mais ou menos 10% das gestações. Essas gestações, então, de alto risco, elas aumentam significativamente a probabilidade de intercorrência e de óbito materno ou de óbito fetal. E por isso que há a ideia de uma atenção especial e para ser dispensada a essas grávidas com maior risco para a gente poder reduzir a morbidade e mortalidade materna e perinatal. Entalou aqui. E aí, quando eu coloco aqui que a recomendação é A, moçada, o que significa isso? É uma evidência muito forte. Então, realmente, quando bem encaminhado, o pré-natal de alto risco é muito importante. Então, veja que são 10, esses 10% de encaminhamento, ou 15 até, que em outras estatísticas a gente vê, 10 a 15% de gestação de alto risco, extremamente importante que elas recebam essa assistência direcionada. Por quê? Porque o risco aqui é maior. Quais são os fatores relacionados aqui? Cardiopatia, pneumopatia grave, incluindo asma, nefropatia, aí volta um pouquinho, quando eu falo aqui, ó, pneumopatia grave, incluindo asma, vai depender muito da situação. Então, às vezes, ela vai para o alto risco e o colega do alto risco diz assim, não, olha, ela está controlada, a medicação é essa, na crise, se acontecer, precisa de um encaminhamento assim, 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 numa emergência obstétrica vai acontecer isso, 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 isso pode agravar assim, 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 mas o manejo está correto e tal, e entre crises está tranquilo. Estão vendo a diferença? Quer dizer, ela tem uma situação e que pode ser compartilhada com o pré-natal de alto risco. Então, se tiver estabilizado, talvez você precise fazer menos consultas do alto risco e ela segue na básica, porque está controlado o que levaria ela a ser de alto risco. Diferente de você não ter um quadro controlado, tá? Nefropatia grave, as endocrinopatias, especialmente aqui, vamos lá, diabetes, hipotireoidismo e hipertireoidismo. Então, veja que eu estou falando aqui de diabetes. Doenças hematológicas, hipertensão arterial crônica, ou seja, essa mulher já tinha hipertensão. Doenças neurológicas, como epilepsia, e aí também avaliar como é que é esse controle. Doenças psiquiátricas, doenças autoimunes, alterações genéticas maternas, antecedentes de trombose venosa profunda ou embolia pulmonar, ginecopatias, portadoras de doenças infecciosas, exemplo, hepatite, toxoplasmose, HIV, sífilis terciária, uma ultrassom já com malformação fetal ou outras DSTs. Hanseníase, tuberculose, dependência de drogas lícitas ou ilícitas, então aqui vai entrar álcool também. Qualquer patologia clínica que necessite de acompanhamento especializado. Então veja que já é uma mulher que já tinha uma necessidade de saúde. Fatores relacionados à história reprodutiva anterior que podem elevar o risco. Morte intrauterina ou perinatal em gestação anterior, principalmente se for de causa desconhecida, ou seja, ainda não se sabe. História prévia de doença hipertensiva da gestação, com um mau resultado obstétrico ou perinatal. O que seria esse mau resultado? Uma interrupção prematura da gestação, morte fetal intrauterina, síndrome de HELLP, eclâmpsia, internação da mãe em uma unidade de terapia intensiva. Esses são desfechos ruins na gestação anterior. História de esterilidade ou infertilidade, e aí isso está sendo revertido nessa gestação. Fatores relacionados à gravidez agora. Restrição de crescimento intrauterino, ou seja, agora,
Ela estava no baixo risco, por exemplo, e de repente começou aqui, ó, restrição de crescimento intrauterino. Polidrâmio ou oligodrâmio. Gemelaridade. Malformação fetal, arritmia fetal. Ou distúrbio hipertensivo da gestação. Na existência já de hipertensão crônica ou hipertensão gestacional transitória. Aí é que a gente vai vendo, lembrando aqui que ele colocou uma observação que é bem importante, que é necessário que haja evidência de medidas consecutivas para sugerir hipertensão. Então veja que não é uma medida só, e isso já vale para a nossa interpretação de hipertensão também, mas não é uma medida só isolada, tá certo? E em caso de suspeita de pré-eclâmpsia ou eclâmpsia, caracteriza uma emergência obstétrica. Então, esse é o conjunto de fatores de risco, e aí a gente vai pensando, organizando isso na hora de classificar essa gestante, e essa classificação ela vai acontecendo a cada contato com a gestante. Né? Por isso que a gente está falando aqui, ó, alguns fatores que podem elevar na gravidez atual, vamos dizer que ela estava no baixo risco, estava seguindo tudo bem, mas aí eu tive uma restrição de crescimento uterino entre uma consulta e outra. Opa, tem alguma coisa errada. Então, eu já preciso avaliar melhor, tá? Então, a ideia é dessa questão de ser dinâmica. Os desfechos negativos. Então, a gente sempre fica preocupado com hipertensão? Sim, sempre. A gente fica muito preocupado com infecção urinária? Sim, sempre. Então, tem várias coisas aí, né? Pessoas aqui com desfecho, por exemplo, de doença autoimune, que já tem, né? Lúpus, colagenose. Então, essas sempre são situações que, na presença de gestação, ainda vão mexer com a patologia de base dessa paciente. E, por isso que a gente falou anteriormente, da gente ter a mortalidade materna por causas diretas e indiretas. A mortalidade materna por causas indiretas é justamente esse grupo, que já tinha uma condição especial e que, ao gestar, tem essa condição enfatizada e esse quadro desestabiliza. E aí fica um desfecho que pode ser um desfecho negativo por conta dessas características. Então vejam que a gente tem aqui fatores de risco pensando nas duas coisas. Pensando em questões diretamente aqui que pode acontecer na gestação, mas coisas que essa mulher já trazia com ela. Tá? Então essa classificação de risco gestacional é importante. E daí, a partir disso, eu fiz essa classificação. E a partir disso, a gente vai começar a fazer o calendário das consultas. Tá? Aqui tem a questão de quando encaminhar para emergência obstétrica, mas como a gente está falando do pré-natal aqui em si, nesse momento, eu vou deixar para que vocês possam trabalhar isso separado. Então, ele tem uma parte aqui de o que é uma emergência obstétrica, que é quando você avalia na hora gestante e já está mandando precisa referenciar, e aí você pode acionar a rede de urgência e emergência, que é quando você aciona, por exemplo, o SAMU, passando já que é uma gestante com emergência obstétrica, então eles têm já a regulação para isso. Seguindo na nossa atividade, então olha só, confirmei a gestação, primeira consulta, faço a captação, primeira consulta, vou começar a fazer a minha classificação de risco e aí eu vou fazer um calendário de consultas. O que, que é esperado no pré-natal de baixo risco, então? A ideia, né, é se iniciar precocemente as consultas, a avaliação tem que ser regular. Então, a gente começa com até a 28ª semana, a indicação é que a consulta seja mensal. Da 28ª até a 36ª, quinzenal. E da 36ª até a 41ª semanal. A mulher que chegar aos 41 semanas precisa ir para avaliação do bem-estar fetal e quantidade de líquido amniótico. Então, chegou nas 41 semanas, não teve o bebê ainda, bora pedir para fazer essa avaliação de bem-estar fetal. Tá? Então, como é que a gente vai organizar isso? É aí que eu falo para você da agenda, da importância de você ver o acesso. Por quê? Porque ele começa tranquilinho ali, mensal até um período, depois quinzenal e semanal. Ou seja, dependendo do número de gestantes que você tem, vai aumentar a tua demanda quando ela começa com a questão semanal. Então, quando você consegue compartilhar e alternar as consultas, você tem esses dois profissionais fazendo as consultas de pré-natal. Então, você está tocando a consulta médica e a consulta de enfermagem, os dois estão ali podendo, porque não tem só isso, né, moçada, no nosso serviço.
Então, a gente tem aí uma série de outras demandas que estão chegando e o pré-natal que começa a apertar aqui quando chega no final. Então, vamos pensar em tudo isso. Então, às vezes, por exemplo, quem tem o pré-natal que só o enfermeiro está fazendo consulta, vocês vão ver que, na verdade, ele fica quase que sobrecarregado com o pré-natal aqui e aí não consegue. A pericultura vai ficando, as vagas para hipertensão, diabetes, para visita domiciliar, para as outras coisas, vai ficando meio de lado. Então, precisamos adequar isso. Esse é um ponto que eu coloco para você pensar aí no teu processo de trabalho. E agora vamos falar dessas consultas. Tá? Sendo ela médica ou de enfermagem, o que, que tem que ter? Então, vamos lá. Roteiro da primeira consulta. Lembrando que a primeira consulta é um pacotão. Né? Pacotão, uma consulta maior. Até a gente indica no processo de trabalho que primeira consulta você coloca um tempo maior, porque senão você não dá conta. Né? Independente se a consulta é de enfermagem ou médica, quando for primeira consulta, é legal você colocar um tempo maior. Então, já organiza a agenda para isso. Então, olha só. Esses componentes são importantes de ser avaliado durante o pré-natal. E na primeira consulta, você busca mais coisas. Então, o que você vai buscar? Essa questão de antecedentes familiares, antecedentes pessoais gerais, você vai contar toda essa história. Você anotando bem, fazendo bem o registro, parte depois dessas perguntas, você já tem a resposta. Então, por isso que a primeira pergunta, a primeira consulta, ela é mais comprida nesse sentido. E não poupe esse tempo da primeira consulta, porque são informações que vão te fazer falta no decorrer da assistência. Então, você organiza isso e depois, nas consultas subsequentes, você só vai vendo o que vai mudando. Então, olha só. Alguns pontos aqui para a gente ver. Antecedentes pessoais gerais e ginecológicos e obstétricos. E alguns componentes que nós vamos fazer um checklist aqui que o Ministério nos ajudou a pensar. A data precisa da última menstruação, a regularidade dos ciclos, como é que era, se ela usava ou não algum método anticoncepcional e qual era, qual é a condição de paridade, se teve intercorrências clínicas, obstétricas e cirúrgicas, como foram as gestações prévias, se teve história de hospitalização, né, ou história de hospitalização anterior, uso de medicação, que é medicamento, que às vezes assim a gente vê o registro lá em uso de medicamento contínuo. Qual? Então tem que colocar, tá? Para poder ter continuidade da assistência. História prévia de doença sexualmente transmissível, qual? Exposição ambiental ou ocupacional de risco, quando você pergunta o que, que ela faz. Reações alérgicas, a quê? História pessoal ou familiar de alguma doença hereditária, história de malformação, gemelaridade anterior, fatores socioeconômicos que possam ser importantes, a gente viu ali que tem a ver com as condições, né? Quando a gente vai formar ali as situações de vulnerabilidade, atividade sexual, uso de tabaco, álcool ou outras drogas lícitas ou ilícitas, história infecciosa prévia, vacinações e história de violência, tá? Então, esse aqui é um checklist mínimo dessas perguntas para a gente começar a conversar. Então, por isso que a primeira consulta é maior, fora tudo que tem que preencher, né? Todos os registros que a gente tem que fazer. Na pesquisa de sintomas relacionados à gravidez, questionar existência de náusea, vômito, dor abdominal, constipação, cefaleia, síncope, sangramento, corrimento vaginal, disúria, polaciúria, edema. Então, isso também é importante no kit de perguntas de sintomas. É importante sanar as dúvidas, minimizar a ansiedade do casal, falar sobre alimentação, sobre hábito intestinal e urinário, sobre movimentação fetal, presença, né, de qualquer intercorrência nesse sentido que a gente fala, presença de corrimento, perdas vaginais que possam ajudar a identificar alguma situação de risco gestacional e que possam orientar as nossas medidas e condutas. Então, tudo isso no pré-natal a gente vai sempre conversar. Vamos preencher ficha? Vamos, é o que a gente vai fazer. Ficha clínica de pré-natal, cartão da gestante, preencher no CIS pré-natal, todos os controles, tá? A gente vai fazer. Lembrar sempre da situação vacinal, lembrar dos exames de rotina, os testes rápidos e orientação. Então, inicialmente, a gente começa assim, tá? Agora vamos abrir ponto a ponto. Então, história clínica.
Então, o nome, cartão do SUS, idade, cor, naturalidade, procedência, tudo isso. Então, uma anamnese bem detalhadinha. Os dados socioeconômicos que vão desde o grau de instrução, profissão, estado civil, né, número de filhos, renda familiar, vai colocando lá. Questões de saneamento, questões da a questão da casa. Um ponto que o Ministério colocou aqui que eu achei bem legal, que é a distância da residência até a unidade de saúde para você ver se ela tem dificuldade de acesso e se ela usa transporte público. Então, são coisas assim para você ver se tem barreira, de barreira mesmo de acessibilidade, conseguir, né, chegar. Antecedentes familiares de hipertensão, diabetes, malformação congênita, anomalia genética, antecedentes familiares de gemelaridade, câncer de mama ou de colo, hanseníase, tuberculose, chagas ou parceiro sexual portador de HIV. Antecedentes pessoais gerais, então buscar aí. Hipertensão arterial, diabetes, cardiopatia, inclusive chagas, e aqui ele coloca bastante chagas, até a gente até tem menos aqui, mas é porque esse material é para o Brasil todo. Doença renal crônica, anemias e deficiências de nutrientes específicos, desvio nutricional. O que é esse desvio nutricional? Baixo peso, desnutrição, sobrepeso, obesidade, epilepsia, doença tireoide, viroses, que tipo de virose? Se já teve rubéola, hepatite, hanseníase, tuberculose, malária, sífilis ou outras doenças infecciosas. Então, você veja que é um completão, né? Se é portador ou não de HIV, se já faz ou não uso de antirretroviral, qual é o esquema que faz, se já faz. Infecção de trato urinário, que é uma preocupação importante nossa aqui. Doenças neurológicas e psiquiátricas e o tipo de medicação. Cirurgia, quando que fez. Transfusão de sangue. Se tem alergia, inclusive a medicamentos. Doenças neoplásicas. Vacinação, o que que fez, mostrar a carteirinha. Uso de medicamentos, quais. Uso de drogas, tabagismo, alcoolismo e quanto. Né? Às vezes a gente só vê no registro lá, fuma, sim, mas não coloca quanto. Né? Fazer uma abordagem mínima aqui. Né? Por quê? Porque durante a gestação nós vamos conversar sobre isso, inclusive. Então, para tentar reduzir os danos. Antecedentes ginecológicos, então nós vamos falar de ciclo menstrual, uso de método contraceptivo, se fez algum tratamento para infertilidade ou esterilidade. Doenças sexualmente transmissíveis, incluindo o DIP, e quais foram os tratamentos realizados. Se fez alguma cirurgia ginecológica, quando e o motivo, malformação uterina. Questão de mamas, se tem algum problema, se faz algum segmento, e a última, a colposcopia oncótica, o último preventivo, qual foi a data e o resultado. Em relação à sexualidade, pesquisar início da vida sexual, se tem presença de dispareunia, a prática sexual na gestação atual ou em gestações anteriores, se teve alguma intercorrência, ou ela vai te contar. Número de parceiros da gestante e do parceiro nessa época. Uso de preservativo, essa é difícil, né? Ó, número de parceiros da gestante e de seu parceiro em época recente ou pregressa, né? Então, é hora de começar a buscar a pergunta para a pessoa aí, para poder ver, né? A gente vai estar fazendo toda a triagem aqui de sorologias. Uso de preservativo. Antecedentes obstétricos, e aí, tudo que tem a ver com gestações, se ela já teve, né? Então, número de gestação, número de partos, número de abortamento, nascidos vivos, idade na primeira gestação, intervalo entre gestação, fator RH, que é importante. Se teve alguma criança pré-termo, baixo peso ou macro. Se teve morte neonatal, natimorto, intercorrências, tudo isso nós vamos perguntar. Se amamentou na gestação anterior, né? O bebê se amamentou ou não. Se não amamentou, qual foi o motivo do desmame? E na gestação atual, vamos lá, que a primeira coisa é anotar, então, DUM, data da última menstruação, colocar se ela tem certeza ou tem dúvida, o peso prévio e altura, para depois fazer o acompanhamento no gráfico, segmento da gestação, sinais e sintomas nessa gestação em curso, hábitos alimentares, medicamentos utilizados agora, internação nesse momento, né? Agora nós estamos falando da questão atual. De novo, hábitos em relação a fumo, álcool, drogas, ocupação,
É isso aqui, moçada, extremamente importante, saber se essa gravidez foi planejada, qual é a aceitação dela pelo parceiro e pela família, e isso principalmente se for adolescente. Identificar gestantes que têm uma fraca rede de suporte social e fazer o cálculo de dado gestacional e a DPP, que é a data provável do parto. Então, esse é um combo de informações gerais. E por isso a consulta, então a primeira consulta a gente tenta buscar um maior número de informações. Mas essas informações a gente também vai obtendo e complementando. Vamos dizer que você percebeu que tem informações que você não conseguiu pegar na primeira consulta. Você vai colocando. Importante a gente ter um monte de informações que nos permitam utilizar essas informações no melhor segmento dessa paciente. Algumas coisas que a gente não pode esquecer na qualidade da consulta em relação ao exame físico é a parte de avaliação nutricional, toda consulta precisa ter peso e cálculo do IMC. Por isso que está pedindo ali o peso prévio, porque a interpretação do gráfico durante a gestação vai ter alteração. Então, esse material, pessoal, que o Ministério preparou aqui, nessa abordagem geral, ele justamente faz toda a abordagem, ele ajuda o enfermeiro e o médico a fazer uma orientação mínima nutricional para essa gestante. Porque não é da nossa realidade na básica a gente conseguir que toda gestante passe por um nutricionista. E outra coisa, ela passaria por uma consulta, se fosse o caso, e o seguimento disso? Então, a gente vê que na realidade da atenção básica isso não existe. Né? Não é acessível. Então, a gente precisa repensar aqui, com base na avaliação nutricional, a gente fazer atividades para que a gente possa realmente apoiar essa gestante na orientação nutricional. Então, você que tem NASF e que tem um profissional de nutrição aí, tente colocar que esse profissional de nutrição trabalhe essas informações do caderno 32 aqui, com a equipe toda, para ajudar a equipe a ser criativa na hora de falar sobre isso, para ajudar a equipe poder conversar esses detalhes da orientação nutricional, mas que vão ser extremamente importantes aqui nesse ciclo. Tá? Isso pode também acontecer numa atividade de grupo, onde vocês podem fazer exatamente as orientações em grupo. E aí, muito cuidado para não colocar todo mundo no mesmo grupo, aquele que está com controle de peso, aquele que aumenta, aquele que diminui. Então, vocês podem fracionar os grupos dentro do pré-natal e organizar, então, para potencializar a presença de alguém do NASF para ajudar. Então, essas são sugestões, tá? Vocês é que vão vendo o que funciona mais para a realidade de cada um. Mas a ideia é que são indispensáveis esses procedimentos. Avaliação nutricional, medida da pressão arterial, palpação abdominal e percepção da dinâmica, ou seja, usar as manobras, a medida da altura uterina, a ausculta de BCF, registro de movimento fetal, realizar o teste de estímulo sonoro simplificado, que é o TES, o teste da buzininha, para contar BCF, ver se houve ou não alteração na presença de estímulo, verificação da presença de edema, exame ginecológico, durante a gestação, coletar uma citologia oncótica, fazer o exame clínico de mamas e o toque vaginal é de acordo com as necessidades e com a idade gestacional. Então, não é obrigatório em cada consulta, tem uma rotina. Então, vejam que a gente tem um combo, um mínimo, no exame físico de cada consulta, tá certo? E esses componentes precisam realmente ser preservados. Então, nós realmente precisamos, para qualificar a consulta, então não existe aquela consulta que não tem exame físico, não existe aquela consulta em que você não pesa, em que você não marca na agenda, em que você não utiliza o gráfico para você marcar acompanhamento, nada disso. Quer dizer, é uma consulta que está faltando elementos de qualificação da assistência. Então, olha só, no exame ginecológico, isso é uma observação que a gente coloca aqui,
porque é uma dúvida que o pessoal pergunta bastante. No exame ginecológico obstétrico, deve-se avaliar a genitália externa, a vagina e colo uterino, e o toque bidigital, útero e anexos. Ok. Após a 12ª semana, então antes você pode fazer isso, inclusive fazer para ver amolecimento de colo e tal, para questão até de diagnóstico. Após a 12ª semana, já começa a medir a altura do fundo uterino no abdômen. E a ausculta fetal começa a ser introduzida a partir da 12ª semana com o sonar. Tá? Outra coisa, o pessoal que não tem sonar para fazer o pré-natal na unidade. Lembra que a gente falou de coisas mínimas que precisa ter? Então, o sonar é uma delas, né? Porque nem todo mundo e nem toda a idade gestacional que comporta para a gente usar o PINAR, né? Então, tem gente que nem conhece, né, o PINAR, que é mais antigo. Mas a ideia do sonar, então, tem que ter. Então, não precisa ter um por consultório, mas a ideia é que tenha compartilhado. Enfermeiro e médico tem que ter sonar. Então, ou um, ou outro, ou os dois, né? Mas a unidade, a equipe tem que ter. E, nas visitas subsequentes, sempre medir a altura uterina, pesar a paciente, medir a pressão arterial, verificar a presença de anemia através da inspeção de mucosa, verificar edema, verificar BCF, avaliar já o preparo das mamas para lactação, e tudo isso é o que vai ser colocado no programa de cada consulta. Né? Então, o Ministério até colocou aqui um kit, né? Que é o exame físico geral, inspeção da pele e mucosa, sinais vitais, palpação da tireoide, região cervical, supraclavicular e axilar, já pesquisando nódulos ou alguma normalidade, ausculta cardiopulmonar, exame do abdômen, exame dos membros inferiores, determinação do peso, da altura, calcular o IMC a cada consulta, avaliação do estado nutricional, então a gente vai lá no gráfico para preencher a medida da pressão arterial, pesquisar edema, e o exame específico gineco-obstétrico, que é esse que a gente falou, a palpação obstétrica com as manobras, a medida de avaliação de altura uterina, a ausculta de BCF, registrar os movimentos fetais, o teste da buzininha, o exame clínico das mamas e o exame ginecológico. Então, a gente tem esse combo aqui para trabalhar. Então, é claro que a consulta de pré-natal, ela é uma consulta com mais detalhes, mas como ela é uma consulta mensal, quer dizer, você faz a primeira, onde você coleta uma série de informações do entorno da paciente e tal, e depois você vai tendo um objetivo, né? Conforme a consulta vem, a mulher tem que ter o espaço da apresentação das dúvidas e tal, e você vai trabalhando essas dúvidas e o segmento. Os exames complementares de primeira consulta aqui, então o Ministério já coloca, a gente tem aqui, na nossa realidade, né? Já um kitzinho de exames esperados para a nossa realidade aqui. Então, o que ele coloca minimamente? Hemograma, tipagem sanguínea, e se o fator, né, for RH negativo, já pediu cumbizinho direto, glicemia de jejum, os testes rápidos para sífilis e para HIV, as sorologias depois, de anti-HIV, toxoplasmose, aí IgG e IgM, sorologia para hepatite B, exame de urina, ele já coloca aqui, né? Exame de urina e urocultura. Então, vamos comentar um pouco da urocultura. Então, a gente sabe que tem município que não tem nem pactuado a urocultura. Ultrassom obstétrico não é obrigatório para verificar a idade gestacional, então ela não precisa estar presente na primeira consulta, não é obrigatório, então é por necessidade. O cito patológico é se necessário, e aí vai ser avaliado no decorrer. Exame de secreção vaginal, se tiver indicação clínica. Exame parasitológico de FED, se tiver indicação clínica. Eletroforese de hemoglobina, principalmente se a gestante for de raça negra ou tiver antecedentes de anemia falciforme ou apresentar história de anemia crônica. Então, também tudo se necessário. Aí ele coloca aqui uma série, dependendo da interpretação dos dados, da anamnese e tal, tem uma série de condutas gerais aqui que são individualizadas. E o Ministério separou também um roteiro para as consultas subsequentes. Então, ele faz um grande, isso, e a eletroforese não é para todas, então, isso, pela indicação do Ministério, não. Em Mato Grosso do Sul, a gente tem um kit
né, do pré-natal, que foi incrementado um pouco mais, né? Então a gente tem o que a gente manda ali para do IPED, né? Então é um rastreamento maior que a gente tem, que é um diferencial nosso aqui de Mato Grosso do Sul. Então a gente testa mais coisas. O Ministério, como fez aqui o material para o país todo, colocou pessoas que estão numa realidade bem menorzinha, bem pior do que a nossa e realidades melhores do que a nossa. Mas em relação ao rastreamento, pessoal, tanto do pré-natal quanto o rastreamento do recém-nascido, através do teste do pezinho, nós estamos muito bem. Nós estamos à frente de muitos estados. Acho que estamos um dos melhores estados em rastreamento. Então, isso é um ponto muito positivo para nós, tá? E aqui há uma sugestão de roteiro das consultas subsequentes. Então, as próximas consultas, aí já começa, ó, melhorou para nós o tempo, hein? A anamnese atual sucinta, já começa a pensar nas queixas atuais, sinais de intercorrência clínico-obstétrica para poder reavaliar o risco gestacional, o exame físico já é mais direcionado, verificação do calendário vacinal, já começa a avaliar o resultado dos exames que já foram pedidos. Já faz uma revisão e atualização do cartãozinho da gestante, da ficha pré-natal, né, da agenda. E aí a gente vai começar a pensar agora aqui, controles maternos. Cálculo e anotação da idade gestacional, sempre. Determinação do peso, bora ir lá no gráfico para marcar, para ver como é que tá. E claro, aí nós vamos ter condutas muito individualizadas, porque eu fui lá no gráfico e marcou. Quer dizer, de um mês para outro, blum, foi lá em cima a questão do peso. Então, hora de conversar sobre essa situação, né? Medida da pressão arterial, palpação obstétrica e anotar sempre no gráfico os achados. Pesquisar edema, exame ginecológico. Então aí, e o exame clínico de mamas para a gente já começar a fazer esse preparo da mama, né? Que é o tempo todo para a amamentação. E que hoje está tranquilo, né? Vocês vão ver ali que não é para usar nada, é muito tranquilo. Então, na verdade, o que a gente vai conversar mesmo com a mulher é o preparo dessa mama mesmo, né? Então, não tem mais, não se usa nada, não se passa mais nada, tá muito tranquilo hoje o preparo da mama. Então, também não precisa falar já na primeira consulta, a gente vai introduzindo, né? Segunda, terceira, quarta consulta, a gente vai conversando com ela sobre o plano de parto, também não precisa falar sobre o parto na primeira consulta, que ela já tá com a cabeça, né, cheia de coisa, com aquela. É, iniciando o pré-natal, aquele monte de informação. Então, às vezes, a gente vê o profissional também antecipando uma série de informações que a mulher ainda não, que ela ainda não está pensando e que talvez não seja ainda o melhor momento. Então, a gente vai caminhando nesse segmento que é importante, tá? É, o controle fetal através, então, o BCF, que a gente vai fazer, os movimentos, e esse teste de estímulo sonoro simplificado é quando você quer saber, quando ela diz assim para você, né, a indicação clínica desse teste, que é um teste bem simplificado, a ideia é o seguinte, é você ter aquela buzininha, né, e você faz a buzininha e você conta, então, o BCF antes do estímulo, ele fala aqui depois como é que faz o teste. Estou falando só em termos bem gerais. Faz a buzininha e a moral da história é ver se o bebê ficou agitadinho depois da buzina, do estímulo. Então, sem grandes recursos, você vê que o bebê reagiu positivamente ao teste do barulhinho. Então, isso fica mais quando a mulher diz que não está sentindo o bebê mexer muito, que acha que o bebê está mexendo menos e tal. Então, aí você acaba dando uma investigada melhor nisso, tá? Aí, claro. A gente vai ter uma surpresa, né? Cada exame que você faz, você tem uma surpresa de resultado para você trabalhar. Cada vez que você pesa, mede, calcula o IMC, você tem uma surpresa de resultado que você vai ter que lidar. Então, assim, e assim, essas são as nossas ações o tempo todo. Então, a gente vai o tempo todo trabalhando com aquilo, aquele conteúdo que a gestante traz. Tem a questão emocional, como é que está indo o preparo da casa, como é que ela está, se ela está trabalhando, como é que ela está conseguindo ir para o trabalho, se ela tem, né, algumas dificuldades importantes, quais são as queixas que ela apresenta, e assim vai. Então, a ideia do pré-natal é a gente alinhavar junto com essa gestante, com esse casal, esse acompanhamento.
Então, ela vai passar pelo dentista nesse período também. E a ideia é importante para a gente ir trabalhando. Então, assim, o pré-natal, ele vai ser... Tem momentos que ela pode vir para a unidade para fazer a vacina, por exemplo. Vamos tentar fazer aproveitar aquela ida da gestante no dia que ela faz a vacina. De repente, ela vai e passa pelo atendimento odontológico, passa por uma orientação, ou é a hora do grupo. Porque o que, que a gente vê também dentro das agendas, né, pessoal? Às vezes, a gente vê aquela agenda pingadinha, né? Então, ela ser gestante, né? Porque naquele período ela tem uma agenda tão grande de coisas para cumprir e ela não dá conta. Outra coisa que a gente viu também é o pessoal marcar, por exemplo, o exame ginecológico ou fazer o cito ou para colher um exame de secreção, por exemplo, marca outro dia. Não marca na consulta do pré-natal. Por que fazer isso? Ela tem que voltar de novo, gente, naquele sol. Olha a lua que está fazendo aí nesses dias em Mato Grosso do Sul. Então, assim, muito difícil ficar fazendo essa mulher voltar para ações picadinhas. Então, na hora do acesso, pensar realmente em como fazer. Nesse nosso material, o que, que eles miuçam aqui, que eu não vou entrar, porque eu sei que vocês já sabem, mas assim... Só para a gente rever mesmo, ele ensina como fazer o cálculo da idade gestacional, ele mostra como fazer a data provável do parto, aquelas continhas, ele fala como é que faz o teste, o TES, né, o teste aí de estimulação sonora do bebê, como preencher o gráfico, eu vou até correr a barra aqui só para vocês, para dar um gostinho para vocês, que material bacana do Ministério e que realmente, olha só, ele faz até os exemplos, ó. Avaliação nutricional. Acho que isso é um conteúdo, pessoal, que vale a pena todas as equipes trabalharem, tá? Procedimento para medida de peso, como fazer, passo a passo, tá? Quem já sabe, ótimo. Quem está meio enferrujado, bora lembrar. Como fazer o cálculo do IMC, como fazer o cálculo dentro do ciclo da idade, com a idade gestacional, para você marcar. Ele tem já a interpretação, a avaliação do estado nutricional da gestante, segundo o IMC, mas também segundo a idade gestacional. Veja que ele tem uma mudança, né, que é diferente da gente calcular o IMC fora do ciclo gravídico. Então, esse é um material que está bem mastigadinho. Então, ele coloca, conforme o diagnóstico, baixo peso, o adequado e o sobrepeso e obesidade. E nós estamos tendo aí uma leva de gestantes com sobrepeso e obesidade, tá? E aí, ele vai mostrar, vou mostrar para vocês aqui embaixo, olha, como fazer a marcação do gráfico. Então, ele mostra exatamente como interpretar para fazer a curva. E aí, ele vem para a intervenção, pessoal, que é aqui que eu falei que nós não temos na nossa realidade aquela coisa assim do encaminhar ao nutricionista. Não, não faz parte da nossa realidade. Então, nós vamos trabalhar, olha só, o estado nutricional, olha só, o prognóstico da gestação é influenciado pelo estado nutricional, isso é importante, tanto o estado nutricional antes quanto durante a gestação. Então, é por isso que é foco de todas as consultas. E aí, a gente tem um material aqui que são os 10 passos para uma alimentação saudável para gestantes. E são orientações simples que podem ser feitas pelo médico, pelo enfermeiro, que não são orientações privativas aqui do profissional nutricionista. Então, nós podemos trabalhar, olha. Então, ele tem várias dicas para a gente trabalhar. Ele coloca aqui para a gente ter uma noção das porções diárias, exemplos, tá? E isso é muito importante, porque torna a nossa consulta mais prática. E lembrando, né, pessoal, se nós tivéssemos na nossa realidade, nas equipes de básica, nutricionista, né, em quantidade suficiente para atendimento individual e tal, é uma coisa, mas não é o nosso caso. Então, você que tem nutricionista no NASF, não adianta você ficar encaminhando todas as gestantes para nutricionista do NASF, porque o atendimento individual, se... Quando é pensado para o profissional do NASF, o atendimento individual é para aquele paciente da dificuldade de manejo de tratamento, tal, não é para aquele atendimento básico, por exemplo. Aí sim, para aqueles atendimentos bem pontuais. Então, na verdade, não tem como a gente correr disso. A ideia é a gente trabalhar, fazer uma atividade de educação permanente e trabalhar esse material,
Porque esse vai ser o conteúdo da nossa consulta. O tempo todo a gente conversando sobre isso, tá? Então, aqui, só para mostrar para vocês esse potencial do material, espero que vocês utilizem para fazer uma conversa. Vocês podem fazer uma reunião só sobre a parte nutricional. Uma sobre um pedaço sobre o gráfico, que eu acho que uma hora dá para fazer, e o outro pedaço, a minha sugestão, que vocês façam sobre exatamente essa questão da orientação nutricional. Depois vem a questão do controle da pressão arterial também, então não fica nervoso com isso. Ah, tô meio enferrujado de pré-natal e tal, vem pra cá. O material tá aqui pra você, sem problema nenhum. Como que você avalia? Então, tranquilo, tem as condutas, inclusive, conforme você vai verificando. Então, é um material realmente que é pra serviço, tá? E olha só, outra questão aqui que o pessoal, Michelle, tô enferrujado aqui pra fazer o pré-natal nisso. Palpação obstétrica e medida da altura uterina. Ah, eu estava num trabalho e faz um tempão que eu não faço pré-natal e agora eu cheguei aqui e tenho que fazer pré-natal, por exemplo. Então, bora vir para cá. Tem uma colinha para você aqui, uma aulinha para você com desenhos. Olha as manobras aqui, tá? De palpação. Então, tranquilo para você voltar a estudar e porque isso aqui vai fazer parte do teu dia a dia. Então, se você está meio enferrujado, volta para cá. Medida da altura uterina, como fazer, como segurar a fita métrica. Então, às vezes, a gente vê o pessoal fazendo a medida de altura uterina incorretamente. Então, tem técnica para isso, certo? Então, bora a gente conversar sobre essas coisas em reunião de equipe, tá? Tem os exemplos aqui, como auscultar o BCF, tá? Então, aqui está ela com o pinarzinho lá, né? Mas a gente espera que você tenha o sonar aí. Registro dos movimentos fetais. Vou falar, acho que o teste, deixa eu ver onde é que está aqui. Aí o testezinho que eu estava contando para vocês da buzininha. Né? O teste de estímulo aqui, que é o TES. Tá aqui, quando tiver indicação, pode fazer. Então, tá aqui. Então, gente, olha, como avaliar edema. Então, é um material de clínica mesmo para você trabalhar. Então, não se aperte, tenha o material à mão, mas faça um cronograma de capacitação que é bem importante, tá? Então, aqui está falando, olha, exame ginecológico, coleta de material de copistologia oncótica, todas as dicas para você fazer aqui, a conduta frente ao resultado, exame clínico de mamas, preparo de mama para amamentação, que vai fazer parte da tua orientação aqui. Então, o que o Ministério deixou, né? Tá muito simples hoje esse preparo da mama, do aleitamento, já fala da posição, já fala da pega. Então, esse é um material que eu queria trazer para vocês, que realmente tem que fazer parte da educação continuada da equipe aí, né? Da educação continuada não, da educação permanente. Você tem que ficar, porque realmente é uma necessidade do serviço. Os exames complementares aqui, então, primeiro trimestre, né? Segundo trimestre, terceiro trimestre. E depois, como você vai fazer com os resultados, tá? Então, ele coloca aqui alguns exemplos, tá? Conduta diante de resultados. Então, também bem mastigado aqui para vocês verem. Ah, eu fiquei em dúvida. O que significa VDRL positivo? Vem para cá. Tá? Então, esse é o teu material de consulta o tempo todo. Urina tipo 1 e urocultura está aqui. A dosagem de hemoglobina, como interpretar. O teste aqui de tolerância à glicose. Então, está aqui. E também, se você encontrar ali necessidade da prescrição de alguns suplementos, entre eles aqui o sulfato ferroso, então também ele tem aqui a questão. E a suplementação de vitamina A também. As vacinas que nós conversamos antes, então o calendário, o que é esperado para essa gestante fazer. E depois, então, essa parte toda, pessoal, é de assistência ao pré-natal. Então, realmente, olha, um material riquíssimo para vocês estudarem. Eu não conseguia falar que era realmente um geral da situação para a gente conversar e apresentar o material para vocês mesmo. Por isso que eu nem quis fazer um slide, porque é tanta coisa legal que eu queria que vocês manuseassem junto comigo aqui. E tem uma outra parte dentro da assistência pré-natal, que são os aspectos psicoafetivos da gestação e do puerpério, que está fantástico também. Então, ele fala sobre a família, o companheiro, a aceitação da gestação ou não, a valorização da vida. Agora, a gente está falando
do Setembro Amarelo, né? Então, algumas questões importantes aqui também nessa nossa abordagem dos aspectos psicossociais e como atender de forma integral o pré-natal e puerpério. Então, a minha ideia, moçada, era de conversar com vocês um pouco, um geral sobre isso, né? Sabendo que esse é um material riquíssimo, ele tem 320 páginas aí. A gente só fez um recortezinho pequenininho dentro da assistência pré-natal, ali na parte do pré-natal mesmo, mas ele tem toda a parte de emergências obstétricas, ele fala do parto e ele fala do puerpério. Então, ele vai desde a pré-concepção, né, para aquele padrão ouro que a gente gostaria do casal procurando o serviço de saúde antes de engravidar, né, e até o bebê, o RN. Então, é um material realmente bem completo, um material de serviço e que foi atualizado pelo Ministério da Saúde. Nós ficamos à disposição de vocês aqui do Telesaúde, tanto dos médicos quanto dos enfermeiros ou dos demais profissionais, para que vocês possam encaminhar os casos de vocês através da teleconsultoria ou ideias, inclusive, de como organizar as agendas, o processo de trabalho. Nós também ficamos à disposição. E se vocês quiserem fazer demandas exclusivas apenas para o município de vocês, vocês podem encaminhar para a gente o pedido e nós podemos fazer uma web separado só para o município com aquele tema específico. Então, a nossa ideia é não deixar o material muito comprido, por isso que eu já estou parando, e a ideia era mostrar o caderno como um todo e as possibilidades e falar da classificação de risco gestacional, que é o que mais aperta, é o que mais aparece. Mas a ideia é que vocês possam acionar de forma ou por cidade ou de forma profissional individualmente a teleconsultoria para que vocês possam compartilhar os casos de vocês e as dúvidas de vocês nesse canal. Gostaria de agradecer a presença de todos vocês que estavam online. Esse material fica disponibilizado depois para assistir a hora que você tiver um tempo ou trabalhar numa reunião, um pedaço dele. Esse material ele é uma produção para o Sistema Único de Saúde, então a gente disponibiliza ele em vários canais para que a gente possa realmente fazer multiplicação de conteúdo. E nos colocamos à disposição. Obrigada pelas colocações de vocês no chat sobre o pré-natal do parceiro. Fantástica a iniciativa de vocês. Realmente, nós estamos vendo profissionais muito comprometidos com a atenção básica, querendo realmente que a coisa dê certo. E a gente só tem que agradecer aqui a presença de vocês. Pedir de antemão desculpa pela rapidez da conversa, pelo material ser tão grande, né? Então, um material muito grande, mas ele dá aquele gostinho de quero mais, né? Então, para que vocês possam realmente dividir esse material aí, como diz, esquartejar o material aí por capítulo, por pedacinho, para que vocês possam, então, organizar as reuniões de educação permanente de vocês. Tá? Obrigada pelo retorno, eu espero que vocês tenham gostado, eu dei umas travadas ali para falar algumas palavras, vocês me desculpem, a gente vai ficando ansioso, né, e vai ficando olhando o reloginho passar e quer falar rápido, e a ideia é essa então, contem comigo e com a equipe do Telesaúde, ficamos sempre à disposição de vocês. Tá? Então, nossos canais de contato vocês conhecem, e um bom trabalho para vocês, bom pré-natal para todo mundo, e que as nossas gestantes possam se sentir bastante seguras nos nossos atendimentos. Acho que isso é importante para os nossos objetivos de redução de mortalidade materna e para que a gente possa realmente qualificar o nosso pré-natal, ter os nossos RNs sul-mato-grossenses aí felizes da vida, tá certo? Um grande abraço, obrigada pelo retorno de vocês e nos vemos numa próxima. Agora em outubro estamos cheios de atividades aí em relação à saúde da mulher, então mantenham ligados aí no canal do Telesaúde. Um abraço!